Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Esse é o canal PVC Passo a Passo. Hoje vou trazer uma ferramenta legal, antiga. Os antigos usaram muito até chegar às ferramentas elétricas, mas acredito que pode ajudar alguém que tem alguma ideia ou alguém que não tem ainda ferramenta elétrica. Enfim, vamos deixar de enrolação e vamos ver o passo a passo.
E aí pessoal, gostaram do projeto? Valeu? Tapa no dedão? Não esquece. Já compartilhar nas redes sociais, ativa o sininho. Tem mais ferramenta para sair. Vou fazer uma série com algumas ferramentas. Já era bem ter feito, inclusive. O pessoal estava pedindo. Eu não sei, eu sei que tem acho que um nome que os antigos chamavam. Para mim é uma furadeira de manual, né? Uma furadeira. Acho que é manual que chama. Mas ela deve ter um outro nome. Depois vocês deixam nos comentários aí. Acho que tem outro nome dessa ferramenta aqui. Então parece ser primitiva. E é pelo menos antiga, né? Mas de repente para quem ainda não tem condição de ter uma elétrica, ou precisa apertar um parafuso, ou trabalhar na madeira, o próprio PVC, dá para fazer vários furos, eu estava testando fazendo PVC, ela trabalha tranquilo, né? Dependendo da broca que você usar. Ela vai cortar igual a manteiga PVC. Se quiser fazer um furo com melhor acabamento, ou dar acabamento no furo, ela pode ajudar. Enfim, como eu gosto de falar, eu trouxe a ideia que dá para fazer. Dá para fazer diversas melhorias, depois vocês também comentem aí as melhorias que dá para fazer nela. Espero ter ajudado. Tá bom, pessoal? Não esquece, me segue mais passo a passo. E, o mais importante, fiquem todos com Deus.